chovendo quando a gente chegar? Ah, dependeremos dela, filho. A sorte de pobre. Ah, e tem muita gente triste, né? Então até limpando as lágrimas. Filho, isso não são lágrimas. Isso é... Socorro! As janelas não abrem! E morreu. Mesmo com chuva, precisamos respirar. Motorista! Perdão, senhora, mas se eu desmaiar, o ônibus vai parar na Rebaixada Santista. Claudinho, você não sente? Não. Então, foi você. Não, porque eu tô gripado. Escala peidômetro, esse é um peido apocalíptico. E esse nível de poder só pode ter vindo de um... idoso. Aqui no fundo, a oração de vó nos tira as impurezas. Ela tava aqui. Peido de vó. Ai, fi. Peido absoluto.